Mais um acidente registrado em Linhares. Duas motos colidiram na Avenida Vasco Fernandes Coutinho, no bairro Interlagos. Uma mulher ficou ferida e precisou de socorro. Situações como essas são cada vez mais recorrentes na cidade. Na quarta-feira, nós noticiamos um acidente que ocorreu no centro da cidade e também deixou um ferido. Cenas como essas que poderiam ser evitadas se todos respeitassem as leis de trânsito. Por mais que nós façamos melhorias, sinalização, iluminação, se o condutor não se conscientizar que ele é a peça principal nesse circuito do trânsito, né, nada adianta. Ele tem que respeitar a legislação, tem que respeitar a sinalização, né, para que os acidentes não venham a acontecer. E a BR-101, que corta o nosso município, ainda tem sido cenário de muitos acidentes. Por conta disso, a PRF iniciou nesta sexta-feira a Operação Independência. A polícia se mobilizou, se planejou, convocou policiais de férias, de folga, para reforçar todo esse policiamento da manhã de hoje até o final do dia 7 de setembro. A operação começou nesta sexta-feira e vai até a meia-noite do dia 7 de setembro. Com o feriado e o atrativo das praias do nosso litoral, o fluxo de veículos aumenta bastante. E como estamos num período chuvoso neste fim de semana, a atenção deve ser redobrada. É importante que os condutores realizem aquele planejamento da viagem. Esse planejamento se inicia com a revisão do seu veículo. Sistema de freio, suspensão, iluminação, sinalização precisa ser revisado. Tem que ser feito um planejamento da viagem com paradas programadas a cada 2 horas e meia para esticar as pernas, dar uma relaxada. E durante a condução, é muito importante que se observe o limite de velocidade, dirija sem a influência de álcool ou de drogas, não se realize aí nenhum tipo de ultrapassagem em lugar proibido. E logo no primeiro dia de operação, um veículo com restrição de furto foi recuperado. Um homem, que estava na condução de um Uno de cor azul, foi parado durante a fiscalização. A Polícia Rodoviária Federal averiguou que ele não possuía habilitação. E ao pesquisar sobre o veículo, descobriram que ele foi furtado no dia 26 de agosto deste ano.